Quando nós assumimos, nós tínhamos a visão de uma Amazônia carente do Estado brasileiro, de uma Amazônia que estava e ainda sofre os influxos de organizações criminosas que ali atuam, seja na mineração de ouro, de pedras preciosas, de terras raras, de minérios nucleares, seja, enfim, de um conjunto de Recursos naturais amazônicos que são explorados por é, interesses que não são os brasileiros. Nós temos pela primeira vez na história do Brasil, com recursos próprios, o projeto Amazônia, que significa dizer que em maio do ano passado nós dirigimos 30 novos ofícios para a Amazônia, sendo que 10 deles exclusivos para a proteção indígena e do meio ambiente. Nós também no projeto Amazônia, desenvolvido no, no segundo semestre do ano passado, nós tivemos a oportunidade, de, com o apoio da, do Ministério Público, da Justiça Militar, alocar mais cinco procuradorias militares. A começar de Roraima, já, já, já inauguramos também em Rondônia. Conseguimos lançar os 5G. Na licitação para a Amazônia, com o 5G, o Ministério Público Federal, que vai atuar na região norte, que corresponde a 59% do território nacional, fará a conexão necessária com a Polícia Federal, com a Polícia Rodoviária Federal, com a Justiça Federal, com a Justiça e o Ministério Público Estaduais, com a FUNAI, com o INCRA, com todos os órgãos afins da atividade do Ministério Público na região norte. E... Sempre nos preocupou do ponto de vista interno a questão do sul do Pará, local de grandes, de grandes conflitos agrários, grandes problemas com indígenas. Nós fiz, preparamos a reestruturação e a organização com vista a suprir a desigualdade regional, especialmente da região norte em relação ao sul. É importante registrar. Que ao longo de 30 anos houve uma disfuncionalidade na distribuição da instituição, Ministério Público Federal. 70% da nossa instituição se deslocou do sul de Minas até o Rio Grande do Sul. Há lugares, havia lugares em que a cada 40 quilômetros tínhamos um procurador da República. Ou seja, 30% do território nacional tinha 70% do. Quadro de membros, servidores e equipamentos do Ministério Público Federal. Enquanto 70% do território nacional, compreendendo 59% da região Norte e o restante 11% do região Nordeste e do Centro-Oeste, só tinha 30%. Então, a nossa preocupação é a proteção do patrimônio público material e imaterial e para isso nós nos dedicamos a comprar a adquirir embarcações já adquirimos no ano passado seis embarcações para os rios do sul do Pará para transportar procuradores e procuradoras servidores e servidoras né? e nós também no Pará é, inauguramos a sede, nossa sede própria do Pará um prédio moderno Agradável, enfim, um prédio adequado à contemporaneidade, pelo seu espaço, pela sua iluminação natural, pela sua ventilação, pela segurança para todos. E, mais que isso, nós compramos no ano passado duas aeronaves anfíbias para 16 pessoas. Então, a Amazônia estará integrada para, pelo Ministério Público. O Estado brasileiro, através de uma carreira de Estado, estará ali para defender não só o meio ambiente, mas também os indígenas, as comunidades tradicionais, os povos originários.